Mas não foi tanto, cara. Puta que pariu, fechou. Caraca. Vou encostar no Olha. muro. No muro. Tem dois, velho. Um em cada canto, mano. Um eu peguei, cara. Tá ali, ó. Trink, baixa, te pega ele, pega ele. Ai, morri, filha da puta, mano. Guys. Que mira louca, né? Boa! Caralho. 9 kills. Direito. Tem gente vindo no gás nas costas, ô Norato. Matou? Pô, sim, caralho. O cara tá revivendo. Ô Norato, puxa pra nós, cara. Bora, bora, bora. Sai do aberto, cara. Sai do aberto. Vai. Sobe aqui? Ó, vamos subir aqui, Norato. Sobe. Aham. Vem aí. Porra, inimigo descendo na área, velho. Em cima. Em cima de vocês. Caralho, porra, trinca. Porra, é merda, velho. Jogou muito, cara. Caralho, velho. Porra, jogou pra caralho agora. Boa, galera. O que que deu? Mandou bem, cara. O que que você saiu, cara? Não saí, cara. Jogou o que? Jogo novo? Acho que foi soldado zero, hein? Não.